Pedala! Bem melhor eu cantar. O sol! Melhor pedalar. Melhor pedalar. Não, ela tá me empurrando a Marília. Mas aí tá. Mas aí. É. Tem que fazer ao. Não é isso? É. Vamos lá, um minuto de meditação. Ao. Emana. Se soprar um saco de papel dá certo também, não dá? Mas comprar